Livre para todos os públicos. Olá! Cresce o clamor para a saída de Bolsonaro. Já são 45 pedidos de impeachment e os motivos são diversos. Na cultura, uma ponta do problema é o sucateamento e a outra, a tentativa da privatização dos patrimônios históricos nacionais. Você acompanha no programa a situação da Cinemateca Brasileira. Na saúde, o cenário é de genocídio. Foram 7 mil mortes por coronavírus só na última semana. O número total de óbitos ultrapassa os 72 mil. E como essas escolhas políticas de Bolsonaro afetam as crianças e adolescentes? O ECA completa 30 anos e a gente traz uma reflexão sobre como a escalada autoritária do governo afeta a infância no Brasil. Fique por aí, a gente começa agora! Central do Brasil. A pobreza e a violência criam um abismo entre as crianças que podem viver plenamente seus direitos e as que não podem, inclusive pela morte precoce nas mãos da polícia ou pela ausência do Estado. Djalma Costa, educador e coordenador do Centro de Defesa da Criança e do Adolescente em São Paulo, comenta a forma em que chegamos aos 30 anos do Estatuto criado para proteger todas as crianças e adolescentes do Brasil. Embarque imediato. Nesses 30 anos do Estatuto da Criança e Adolescente, completados hoje, exatamente, 13 de julho, eu gostaria de trazer um dado de conjuntura que preocupa a todos nós. O extermínio, o assassinato de adolescentes e crianças espalhados pelo país afora. Alguns com mais evidência, como é o caso do Rio de Janeiro, mas todas as capitais e todos os estados mata a sua criança, mata a sua infância e sua adolescência. Isso tem preocupado muito. E nesse período de pandemia, tudo indica e as informações que nós temos é que esta violência por parte do Estado, através do agente público, no caso a polícia, sobretudo, tem se acentuado bastante. Sobretudo porque a população está confinada, né? Mas outros dados também dessa conjuntura, é importante a gente não esquecer para justificar o porquê que essa situação de agressão e de violência está cometida. Por exemplo, as pessoas estão sem trabalho, estão sem alimentação, estão sem emprego, estão sem dinheiro para as suas necessidades básicas. E a polícia tem entrado nas comunidades de forma muito violenta para agredir e, sobretudo, reprimir aquilo que o Estado não consegue responder de uma outra forma. Outra área que está desidratada no governo Bolsonaro desde o início é a cultura. Depois de rebaixada a uma secretaria, a cultura deixou de possuir orçamento para subsidiar os órgãos públicos do setor e editais. No caso da Cinemateca Brasileira, a memória audiovisual nacional corre riscos. Quem traz as informações é Afonso Bezerra. Olá, Afonso. Olá, Pâmela. O governo Bolsonaro tem abandonado a cultura brasileira. Além de não ter um ministério sobre o tema, ele tem sucateado algumas áreas estratégicas do setor. Um exemplo é a Cinemateca, o maior acervo do cinema nacional, que vem correndo sérios riscos de fechar as portas. Vamos conhecer este problema na reportagem a seguir. A Cinemateca Brasileira, em São Paulo, tem o maior acervo do audiovisual da América do Sul. São cerca de 250 mil rolos e milhares de roteiros, fotos, cartazes e livros. Estão lá, por exemplo, os filmes da Atlântida, os vídeos de futebol do Canal 100 e a memória da TV brasileira. Tudo isso está ameaçado. Desde dezembro, a Cinemateca não recebe os recursos federais. Com isso, não tem condições de arcar com os custos de manutenção e salário dos funcionários. Os trabalhadores estão desde abril sem receber. Outros foram demitidos. O acervo está abandonado. Não há cuidados com a climatização e a brigada de incêndio não existe mais. Há risco também de o espaço ficar sem segurança, uma condição denunciada pela documentalista Rosa Gomes. Se você desliga uma sala climatizada, você não tem equipe para fazer a circulação da reserva técnica com outro tipo de equipamento, você gera um problema. Tem uma sala fechada, que
você não consegue fazer circular o ar, que num país com alta umidade, isso pode, você pode vir a ter um problema de fungos a longo prazo. Nesta terça-feira, os trabalhadores se reúnem em ato para denunciar os atrasos de salário e a falta de manutenção do espaço. Além da Cinemateca, outros patrimônios e sítios arqueológicos brasileiros correm riscos, já que o instituto responsável pela preservação, o IPHAN, tem se guiado pelos interesses de grandes redes de hotéis e construtoras. Mas, ao contrário deste governo, aqui a gente valoriza a cultura e a memória brasileira. Vamos para a Parada Cultural descobrir qual é a indicação de Juliano Domingues, do podcast de música negra Afroências. Parada Cultural. A dica de cultura de hoje, então, vai para o livro Uma História do Samba, do jornalista e escritor Lira Neto. Nesse livro, ele conta a história do samba do Rio desde os seus primórdios. Ele começa focando o ano ali de 1834. É muito interessante porque ele começa contando um lado da história que é pouco conhecido hoje, que é a vinda da população baiana, principalmente do recôncavo baiano, né, a população de ex-escravos do recôncavo baiano para o Rio de Janeiro, a instalação dessa população ali na região que hoje a gente conhece como Pedra do Sal, o Bairro da Saúde, que na época ficou conhecida como Pequena África, a vinda das tias, né, baianas para o Rio de Janeiro, então tia Ciata, tia Bebiana, como elas fundaram terreiros, onde ali, de certa forma, germinou e ganhou a corpo aquilo que seria o ritmo do samba. E é lógico, a história dos pioneiros, né, nesse processo, então Donga, João da Baiana, Pixinguinha, Cartola e muitos outros. Do sucateamento da cultura à educação, da violência institucional que assassina crianças, à irresponsabilidade sanitária que mata aos milhares. Os problemas do Brasil se avolumam sob a gestão de Bolsonaro. São tantos que a aliança entre as forças progressistas cresce contra o governo. Vamos saber mais na reportagem de Camila Piacese. Trilhos do Brasil. Com a ineficiência do governo em controlar a pandemia do novo coronavírus e a crise econômica se intensificando no país com a Covid-19, Jair Bolsonaro já soma 45 pedidos de impeachment. E o Fora Bolsonaro, a cada dia, ganha mais apoio na sociedade brasileira. A campanha foi lançada pela Frente Brasil Popular e a Frente Povo Sem Medo, com as centrais sindicais e mais de 40 organizações de diferentes segmentos sociais. E agora, para intensificar o Fora Bolsonaro, Carmen Foro, secretária-geral da Central Única dos Trabalhadores, a CUT, explicou que será protocolado amanhã no Congresso Nacional um abaixo-assinado contra o presidente da República. O nosso pedido de impeachment responsabiliza esse governo por mortes, por falta de assistência à saúde, pelos direitos trabalhistas, por questões ambientais, pelo direito dos indígenas e populações tradicionais, como os quilombolas, pelo direito das mulheres, da juventude, de toda a população brasileira. A dificuldade na escolha de um ministro da Educação técnico e que não haja de forma ideológica, como os dois últimos, Abraham Weintraub e Ricardo Vélez, também ajudou a população a aderir à campanha Fora Bolsonaro, para Iago Montalvão, presidente da União dos Estudantes. E nesse ambiente, não há solução para os nossos problemas por fora da superação desse governo. Rafael Rude, coordenador nacional do MTST e integrante da Frente Povo Sem Medo, contou que o presidente da República não promove programas de garantia de emprego e renda, de alimentação, garantia de moradia e da não violência contra a mulher, da população negra e indígena. Por isso, o povo entendeu a ameaça que esse governo representa e quer que Bolsonaro pague pelos seus crimes. Crimes que foram cometidos desde a campanha eleitoral, com disparos ilegais de fake news para o WhatsApp e crime de responsabilidade que vem sendo praticado todos os dias pelo tratamento irresponsável que o governo Bolsonaro diante de uma pandemia que já matou mais de 70 mil brasileiras e brasileiros. Mais de 1000 organizações entre movimentos populares, entidades da sociedade civil e personalidades públicas se unem pelo afastamento de Bolsonaro em um novo pedido popular de impeachment, que será protocolado na terça-feira, dia 14.
Mauro Menezes, ex-presidente da Comissão de Ética Pública da Presidência da República, conversou com Jonatas Campos sobre as características dessa e das outras ações contra Bolsonaro. Entrevista Central. Olá, a nossa entrevista central de hoje é com o Dr. Mauro Menezes. Ele é membro da Comissão Nacional de Direitos Sociais do Conselho Federal da OAB e ex-presidente da Comissão de Ética Pública da Presidência da República. Dr. Mauro, já começo fazendo uma primeira pergunta. Entidades de todo o Brasil apresentarão um novo pedido de impeachment contra o governo Bolsonaro. Qual a diferença desse pedido dos demais pedidos que já estão no Congresso Nacional? Em primeiro lugar, a legitimidade desse pedido. Nós estaremos aí com um conjunto de centenas de entidades representativas do movimento popular, de entidades da sociedade civil, que se manifestam por experimentarem no dia a dia, no cotidiano de sua atuação, os malefícios e as distorções, as deformações das políticas públicas implementadas pelo governo Jair Bolsonaro. Por outro lado, o conteúdo desse pedido de impeachment também será diferente. Se nos pedidos anteriores, questões ligadas à organização do Estado, à conservação da democracia, à estrutura do sistema federativo brasileiro foram tocados, desta vez, as entidades da sociedade civil e os movimentos populares trarão os seus questionamentos a respeito da desconstrução severa de políticas públicas que têm base constitucional e que representam políticas de Estado no sentido da promoção dos direitos da população brasileira. Doutor, e quais são os crimes de responsabilidade do presidente Bolsonaro? Na pandemia, o governo Bolsonaro e a atuação do próprio presidente da República se dirige a menosprezar o enfrentamento da crise, a abdicar do reconhecimento das diretrizes científicas e até mesmo a proceder uma sabotagem perigosa que cobra o seu preço em adoecimentos e perda de vidas humanas. Então, trata-se de uma situação gravíssima, inédita na história do Brasil, a justificar, sob esse ângulo, o impeachment presidencial. E há mais, questões relacionadas à segurança interna, posta em risco justamente pela não implementação de políticas, pela desconstrução do funcionamento de ministérios capitais, como o Ministério do Trabalho, da Saúde e da Educação, que estão há semanas sem titulares, tudo isso lado a lado com a perda galopante da soberania nacional e a eliminação da dignidade brasileira no contexto das relações internacionais que estabelece com países estrangeiros. Doutor Mauro, esse pedido vai se encontrar com a base de apoio do Centrão, do chamado Centrão, no Congresso Nacional. Como o senhor avalia a conjuntura no Congresso Nacional para esse pedido de impeachment do presidente Bolsonaro? O impeachment é um processo de natureza jurídica e nós confiamos que essa petição ela detenha todas as condições e o respaldo, toda a construção lógico-jurídica suficiente ao seu acolhimento. Mas sabemos também que o impeachment é um processo político. E como processo político que é, o impeachment precisa amadurecer institucionalmente. Nós temos aí uma tomada de consciência da opinião pública, dos segmentos representativos da sociedade e também do Congresso Nacional, que é o desaguadouro dessas discussões. Ela já está, ainda que timidamente, em função das dificuldades geradas pela pandemia, já está nas ruas, mas certamente está se disseminando no pensamento, no coração de todas as pessoas. Agradecemos a presença do Dr. Mauro Menezes, membro da Comissão Nacional de Direitos Sociais do Conselho Federal da OAB. O pedido popular de impeachment contará com um ato político no momento do protocolo. A ação simbólica será nesta terça-feira, no gramado do Congresso Nacional, respeitando as medidas de distanciamento social e de proteção contra o coronavírus. Eu fico por aqui, mas você pode embarcar na Central do Brasil pelo Instagram, @programacentraldobrasil, e em todas as plataformas de podcasts, como Spotify, Deezer, Pocket Casts, Google e Apple Podcasts.
A gente se encontra novamente amanhã. Até! Central do Brasil, a rede de comunicação dos movimentos populares.